Eu tenho acompanhado os simpósios da AmpMat desde a sua primeira edição, né? Então eu tenho acompanhado a evolução da AmpMat e reconhecido a importância que esse tipo de evento tem, né, para a comunidade dos professores que ensinam matemática. De você poder se expressar, dar a sua opinião, né, e criar esse senso de comunidade. Para mim é uma satisfação imensa estar aqui na UFSS depois de tanto tempo. Eu formei aqui. O simpósio está sendo uma boa oportunidade para trocar ideias com velhos conhecidos e com pessoas do Brasil todo, professores de matemática. Programação riquíssima, mini cursos sempre de alta qualidade. Parabéns aí para os organizadores locais e da AmpMat. Foi uma surpresa muito gratificante conhecer o espaço de vocês aqui, ver como a licenciatura está sendo prestigiada, está sendo trabalhada, está sendo pensada aqui. Parabéns. Estou na AmpMat, né, desde 2013. Eu aprendo muito com esses eventos. Tenho uma ideia, assim, do que anda acontecendo no ensino de matemática do país inteiro. Está sendo uma experiência ótima participar no quarto simpósio da formação de professores de matemática. Eu tive a chance de participar no primeiro também, 6 anos atrás. Olhando retrospectivamente, é uma grande satisfação ver o modo como o colóquio se consolidou. E junto com isso, ter a chance de estar aqui em Vitória, na Universidade Federal do Espírito Santo. Primeira edição do simpósio organizado pela AmpMat. Isso é também um desenvolvimento muito positivo do caminho que o simpósio vem percorrendo desde que foi criado lá atrás. Certamente nós podemos esperar muito mais coisas muito boas, tanto do simpósio quanto da própria AmpMat. Obrigado, gente.